Salve Maria e louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Seja bem-vindo ao terceiro dia da nossa novena a São Judas Tadeu, o santo das causas impossíveis, das causas urgentes, desesperadas, que São Judas Tadeu interceda por nós e por nossas necessidades. Iniciemos pelo sinal da Santa Cruz. Livrai-nos, Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Oração inicial, rezemos juntos. São Judas Tadeu, apóstolo escolhido por Cristo, eu vos saúdo e louvo pela fidelidade e amor com que cumpristes vossa missão. Chamado e enviado por Jesus, sois uma das 12 colunas que sustentam a verdadeira Igreja fundada por Cristo. Inúmeras pessoas, imitando o vosso exemplo e auxiliadas por vossa oração, encontram o caminho para o Pai, abrem o coração aos irmãos e descobrem forças para vencer o pecado e superar todo o mal. Quero imitar-vos, comprometendo-me com Cristo e com a Igreja, por uma decidida conversão a Deus e, assim convertido, assumirei a missão de viver e anunciar o Evangelho. Espero, então, alcançar de Deus a graça que imploro, confiando na vossa poderosa intercessão. Amém. Neste momento, apresente a graça que você deseja alcançar nesta novena pela intercessão de São Judas Tadeu. Reflexão do terceiro dia da nossa novena. Algumas passagens do Novo Testamento falam de irmãos de Jesus. Em duas delas está citado o nome de São Judas Tadeu. De onde lhe vem esta sabedoria e esses milagres? Não é ele o filho do carpinteiro? Sua mãe não se chama Maria e os seus irmãos não são Tiago, José, Simão e Judas? Na Bíblia, muitas vezes são chamados irmãos os parentes próximos, como primos, sobrinhos. E este é o caso de São Judas Tadeu, que era primo-irmão de Jesus. O pai de São Judas Tadeu era irmão de São José, portanto, cunhado de Maria. E sua esposa, Maria de Cléofas, provavelmente era a prima da Virgem Santíssima. Famílias que souberam permanecer unidas na fé no Cristo ressuscitado. Palavras de São Judas Tadeu para nós no dia de hoje. É que se insinuaram certas pessoas das quais desde há muito estava escrito o seguinte juízo: ímpios que abusam da graça de nosso Deus e negam o nosso único soberano e Senhor, Jesus Cristo. Carta de São Judas, capítulo 1, versículo 4. São Judas Tadeu, rogai por nós. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oração final. Rezemos. Ó Deus, que pela pregação dos apóstolos nos fizeste chegar ao conhecimento do vosso Evangelho, concedei, pela intercessão de São Judas Tadeu, as graças que suplicamos nesta novena, e no fim da vida, o prêmio da vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Chegando ao final do terceiro dia da nossa novena, eu invoco sobre você a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que o Senhor, nosso Deus, esteja convosco para vos proteger, à vossa frente para vos conduzir, acima de vós para vos iluminar, atrás de vós para vos guardar, ao vosso lado para vos acompanhar, e que pela intercessão de São Judas Tadeu, desça sobre vós a bênção do Deus que é Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Fique no colo da Mãe, amanhã nos encontramos para o quarto dia da nossa novena. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós.